11 horas 9 minutos, Natal, estamos de volta com o nosso Tribuna Livre, começando aqui a nossa segunda hora e, é claro, como sempre, trazendo aqui muitas informações para você nesta manhã de quarta-feira, hoje dia 1º de fevereiro. E olha, a maior zona administrativa aqui de Natal está prestes a ganhar um projeto que deve ser um dos grandes indutores do desenvolvimento socioeconômico da Zona Norte. O projeto, né, do complexo turístico da Redinha está aí em plena execução, já tem previsão de entrega dos primeiros lotes já nesse primeiro semestre deste ano de 2023 e a expectativa é de que em 2024 o espaço esteja todo revitalizado para alta estação turística. E aí, a partir de agora, vamos conversar, né, sobre essa e outras obras que estão acontecendo aqui na nossa capital potiguar com o Carlson Gomes, secretário de Obras e Infraestrutura da cidade. Secretário, seja muito bem-vindo aqui ao nosso programa. Muito obrigada mais uma vez por estar conosco e trazer aí esses esclarecimentos sobre as obras da nossa capital. Muito, muito obrigada. Bom dia. Bom dia. Eu que tenho que agradecer, Andresa, Divan, os demais que fazem o programa, de estar aqui para levar uma mensagem do município de Natal dessas obras que estamos em pleno andamento aí, de grande importância para o desenvolvimento e principalmente do turismo na nossa capital. Secretário Carlson Gomes, a obra da Redinha são divididas em 5 lotes, né? Alguns lotes já foram concluídos, aquela dali da Estrada da Redinha, da João Medeiros Filho, que é umas calçadas. Quantos lotes já foram, assim, concluídos? A gente passa aqui em cima da ponte, já vê o asfalto praticamente pronto, aquele anelzinho viário que foi feito. Como é que está o andamento aí desses lotes? O que é que está faltando lá na Redinha? Ô, Edivan, antes de entrar na obra propriamente dita, sim, eu queria levar uma mensagem de tranquilidade ao povo da Redinha, porque desde ontem o prefeito, o município foi turbinado de mensagens que a gente ia tirar o caju do lado da entrada da Redinha, ia acabar com o caju, uma coisa tradicional. Pode ficar tranquilo, Ló, que a gente está fazendo um trabalho ali para aumentar a rotatória ali ao lado do caju. Ninguém vai tirar o caju ali e deixar aquele caju que é tradicional na entrada antiga da Redinha. É uma marca e um marco importante ali, né, da Redinha. Estamos ali trabalhando ao lado do caju. Eu já recebi hoje 2 vereadores para tratar desse assunto. Mas eu quero logo, antes de falar da Redinha, tranquilizar que ali a gente está fazendo um trabalho para aumentar aquela rotatória ali do caju. O que está acontecendo é que algumas carretas, quando faz a curva para abastecer supermercado, está passando bem próximo ao caju. Então está ficando muito arriscado, né? E ali a gente está estudando uma maneira de preservar aquele monumento histórico ali da Redinha, né? Inclusive falamos até com quem construiu o caju, quem foi o artista, exatamente, com Dácio, né? Para a gente ver, e não vamos tirar aquela originalidade do caju. Mas da obra propriamente dita, dos 5 lotes que estamos aí trabalhando a todo vapor, que na realidade em vez de 5 são 6, porque temos o centro de artesanato que está sendo construído também por recursos próprios, que é o antigo clube. Um dos lotes é aquele clube de pedra, né? É o clube de pedra. Clube de pedra, né? Estamos preservando a originalidade do clube de pedra, até para não fugir da capelinha lá tradicional, do Nossa Senhora dos Navegantes, né? Estamos mantendo essa estrutura, né? E também um dos lotes principais, né? Que é o novo acesso, né? A questão da... Quando você quer a Rua do Maruim, quando você já vai descendo a ponte do seu lado direito, você já vê uma obra propriamente já pronta, né? O asfalto já está praticamente pronto. Agora vamos trabalhar com a questão da iluminação, com a questão das praças que serão construídas naquele local, para ser um local, uma entrada bela da Redinha. Já vai ser liberado ou depois da iluminação? Depois que a obra ficar totalmente concluída, deverá ser liberada. Totalmente. Um custo muito grande, né? Se você economiza muito tempo, né? Você não precisa entrar pelo centro da Redinha para chegar lá na orla. Exatamente, mas a obra em si, o asfalto em si está pronto, mas ainda falta sinalização, ainda falta... Ali será um local que o município vai arborizar, vai colocar iluminações boas para quem já entrar na Redinha, já vê a nova entrada ali, né? Valorizando aquela área ali, você já entra, já passa a magiar ali
ao Rio Potengi, um belíssimo local, né? Um pôr de sol maravilhoso. E também estamos recuperando, como você falou, da questão das calçadas da João Medeiros Filho. Não só as calçadas. Nós retiramos o asfalto antigo, né? E estamos já fazendo o recapeamento novo do novo asfalto. Tá? Então será duas entradas, a da João Medeiros, como também a da Rua Maruim. Além do mais, né, trabalhamos já com a proteção costeira, né, ali, como tem um rio próximo ao mercado e próximo àquela zona, existe um enrocamento ali de pedra, né, que conseguimos concluir grande parte, principalmente na área onde será construído o mercado, e um espaço que as máquinas estavam utilizando era o espaço da construção onde será construído o mercado. Como já concluiu essa parte, né, faltando um pequeno trecho do enrocamento só próximo à ponte Nilton Navarro, vamos iniciar agora o mercado propriamente dito. Além do mais, é a urbanização toda da área, daquele caramanchão que existe lá, né, todo já o enrocamento foi reformado, vamos agora organizar a urbanização propriamente dita desse local. Esse sistema de contenção, de defesa, é exatamente para dar uma segurança e melhoria no mercado, né? Proteção para... Lá já existia lá uma proteção que também já pelo longo do tempo, né, precisava ser reestruturada, né, melhorada, né, até pela estrutura que será... Né? Então essa estrutura foi toda recuperada, né, e agora vamos fazer... Essa urbanização e iniciar a obra do mercado propriamente dito, que será um marco, né? Uma região que vai voltar a ser um turismo forte naquela região, né? E também uma luta também do prefeito Álvaro, o plano diretor valorizou aquela área da Ridinha, que poderá ser verticalizada, né? Então... Que pode fazer prédio até de 10 andares ali na Ridinha. Exatamente, ali na Ridinha. Vai dar uma outra vida, né? Vai dar uma vida, né? Muita gente... Uma habitabilidade bem maior, muitos moradores vão para lá, porque você morar ali num prédio... Lógico, vento, né? De sim, frente para o mar, sim, sim. Né? Próximo ao centro da cidade, né? 5 minutos, 3 minutos, você está no centro da cidade. Então, será uma área super valorizada, né? E um turismo forte, né? E estamos ali... o centro de artesanato, como eu lhe falei, de recursos próprios, para aproveitar os artesões da região. O mercado, que terá restaurantes, bons restaurantes, terá também o pessoal que atuava né? No mercado, mas um pessoal que será requalificado, né, para a melhoria, né, até de atendimento ao cliente. Ajeitada no cardápio, já tem aquela famosa melhorar. Ginga com tapioca, né? Vai dar uma melhorada do manuseio, né, dos alimentos. Inclusive isso a Secretaria de Ação Social já tem aí trabalhado junto ao SEBRAE, né, para dar um curso, né, de melhoria ali, a FEComércio naquela região, a qualificação, né? Não é só a Ridinha... o marco da ginga do tapioca, mas também tem o turista que quer outras... Variedade de cardápio. Isso aí a gente, quando vem para Natal, vamos aproveitar aí. Porque se tem um polo turístico forte da Ridinha, né, vai complementar o polo turístico de Ponta Negra, que também é muito forte. Secretário Calcio, já que esses outros lotes estão bem adiantados e alguns até já concluídos, a previsão para o início da obra do mercado? A previsão do início da obra do mercado é agora, esse mês de fevereiro, né? Já que a empresa que fez o enrocamento liberou o espaço, né? Então nós já tivemos uma reunião a semana passada com a empresa que vai construir o mercado, né? Porque como foram lotes diferentes, né, a licitação foi bem abrangente, várias empresas concorreram e várias também foram vencedoras. Mas a empresa aqui do mercado, né, inclusive já ele se prontificou, né, de instalar o canteiro de obra agora nessa primeira semana de fevereiro. E lá também vai ter uns mirantes, né, para contemplação, porque a Ridinha, né, que é um dos lugares mais bonitos de Natal, né? Ali você contempla o encontro do rio com o mar, visualiza o Forte dos Reis Magos, a própria ponte, né? A parte histórica de Natal, a rampa, o Iate Clube, né? O cais do porto, o canto do mangue, você tem. Então, se você eleva ali, botar um mirante,
Então a contemplação vai ser muito. Você pode aí, de repente, ter um passeio cruzando ali, é um passeio pelo Rio Potengi, saindo da Redinha, porque tinha uma balsa antigamente, né? Esse passeio, Edivan, já está na programação do município. Já está na programação? A gente temos que trabalhar já com a parte aqui da Ribeira, né? Com a Tavares de Lira, como também a Pedra do Rosário, para a gente. Já temos esses dois projetos aí em andamento, né? Para a gente ter uma travessia de balsa também. E a gente viaja pelo mundo afora, sempre enquanto a cidade que tem um rio, fazemos um passeio de barco. Sim. Entendeu? Então, aqui vamos revitalizar esse passeio de barco que existia antigamente, né? Antigamente saía ali da rampa, né? Isso. Do Yacht Club ali, ia para a Redinha. Então, vamos revitalizar esse espaço que está o município trabalhando ali na Tavares de Lira, como também na Pedra do Rosário, que a gente fez também. Em ambos os locais, os projetos têm decks, né, para fazer esse passeio de barco aí, dessa travessia. O rio vai ter um valor bem importante, porque ali pelo canto do Mangue, a prefeitura também já tem um projeto de fazer a Praça do Pôr do Sol, né? Ali nas mediações do Canto do Mão, já criou ali o centro comercial. Há uns 20 dias o prefeito fez a abertura e tem uma segunda parte que é a Praça do Pôr do Sol, que vai ficar olhando para a Redinha, e quem está na Redinha olha também ali para a margem do rio e da rampa. Ali, né, o centro comercial ali do Maruim, né, ali no Canto do Mangue, né? Serão três etapas, uma etapa já foi entregue, né? Tem mais duas e contempla a Praia do Pôr do Sol. Aqui nós temos um local belo, né? Que poderá, quem sabe, a partir de ela pronta, né? O turista, né? Vim por ali, parar, apreciar o mais belo pôr do sol que existe, que é ali. E antigamente, né? E hoje existe um pôr do sol do iate, mas é um local privado. Então você estaria ali contemplando, né, fazendo ali daquela Praça Pôr do Sol também ter gastronomia, né, aproveitando lá o tradicional Pernambuco e os demais que estão lá, mas dando também uma qualificação melhor, abrindo ali para o turismo. Esse projeto, o secretário Carlos, contempla, por exemplo, eu tenho um jet ski, tenho não, mas vamos dizer, fazendo de conta que tem um jet ski, que eu tenho uma lancha, é possível ali um pia, o cara tem um jet ski, bota ali, né, vamos ali na Redinha, vamos comer uma ginga com tapioca ali, lá no Mercado Novo. Vai ter assim um lugar para embarcações, você vai botar lá a sua lancha, porque isso você pode revitalizar, né, um negócio bacana, né, você levar a lancha, levar barcos, incrementar os passeios, jet ski, porque sair dali até os Guarapes, num passeio de jet ski, quer dizer, se você criar, é um novo nicho que você está instalando ali às margens do Rio Potengi. Edivan, o local antigamente da saída dos barcos ali da Redinha para... Sim. Que tinha a balsa, né, a gente tinha ali, quando chega no mercado anda mais... 500 metros lá na frente e tem uma margem do rio. Esse local já foi todo asfaltado, já foi todo recuperado já pelo município. Dentro do projeto da Redinha, já para favorecer o pessoal para colocar as lanchas, colocar o jet ski, fazer o passeio da dragagem ali. Antigamente a balsa chegava e o carro já descia, né? Então ali já está praticamente, já estamos trabalhando naquela área também, que vai fortalecer também, porque a gente pretende, né, e o prefeito também tem o pensamento de fazer uma grande marina também naquela área ali da Redinha. É importante, né, é um segmento, a marina é um segmento, a gente não nem imagina, mas é um segmento da economia muito, muito virtuoso, muito bacana, né, você tem uma marina, você tem um Rio Potengi belíssimo, né, que você pode ser explorado, atraindo gente de outros estados, né, para chegar em barco e colocar com, lá. Com, né, esse local onde é a balsa, né, onde a balsa... Do lado de cá ou do lado de lá, você diz? Do lado de lá, o local da balsa, do lado de lá, da Redinha. Futuramente, uma ligação desse local da balsa até o mercado vai virar aqui também
uma região tipo Porto Madeiro, lá em Buenos Aires, tipo a Docas, lá de Belém, né, próximo ao Rio. Com certeza fica um local maravilhoso para bares e restaurantes. Secretário Calci, e a nossa Ponta Negra, como é que estão as obras, como é que já vai estar pronto para... Já iniciou, né, algum trabalho por lá? É, nós tivemos um atraso da questão da licença do IDEMA, né, o IDEMA, os técnicos pediram para analisar, não demoraram, mas foi um tempo que o município achou que poderia ter sido encurtado, mas foi dada a licença, né, para a obra. Né? Depois teve uma outra licença de instalação do canteiro, né? Que a empresa vencedora da licitação conseguiu a licença da... E teve dessa licença algumas condicionantes, 26 condicionantes que a empresa teve para que autorizasse, o IDEMA autorizasse para que realmente pudéssemos iniciar o trabalho. Então... Eu estive ontem até visitando o canteiro de obras junto com a empresa e alguns técnicos, né? E fomos informados, né? E lá já se encontrava todas as formas dos blocos, que a partir de sexta-feira já começa a ser confeccionado os blocos. Sendo confeccionados os blocos precisa de 30 dias de cura do cimento para ser colocado lá. Então, a partir do início de março já terão os primeiros blocos na Praia de Ponta Negra. Isso também serve também de, que não é um atraso, mas também se trabalhar também fluxo de máquinas em alguns locais ali, podia ser prejudicar essa época de turismo de verão, né? Mas estamos trabalhando e monitorando para o mais rápido possível, que essa obra é uma promessa do prefeito Álvaro Dias, ele tem cobrado constantemente para que no próximo verão já esteja concluída a obra. Ok. Felizardo Moura, o cronograma também está cumprido, está dentro do que foi estabelecido e pensado pela Secretaria? A Felizardo Moura continua com o seu fluxo de trabalho, o cronograma rigorosamente em dia, né? Já estamos trabalhando na Rua Jandira, né? Que é aquela rua que vem da Felizardo Moura, e você, muita gente coloca-se como Felizardo Moura, mas ali é Jandira, já estamos trabalhando ali onde tinha um posto, antigamente um estúdio ali de Zezo, cantor, que era bastante conhecido. Então já estamos trabalhando ali, não só... já colocamos também os tubos de drenagem, já alinhamos todo o trabalho com a Caerne, Potigás e as empresas de concessão, já retiramos o poste central e agora em fevereiro vamos começar a colocar o asfalto, até porque precisamos para liberar outra via para quem trabalhar. Então estamos correndo quanto tempo e essa obra será em breve entrega, que será uma obra ali que passa 85 mil carros ali diariamente, no fluxo normal dela. Então vai ganhar tempo, a população vai ganhar tempo, vai diminuir aqueles congestionamentos que tinha, quando às vezes você vem da Felizardo Moura antigamente, na Zona Norte de um ônibus, ou ia, parava o ônibus, parava o trânsito atrás, porque não tinha a margem para colocar as baias de ônibus. Vamos fazer tudo isso, uma via com que vai ter ciclovia, vai ter mais alternativas de meio, vai ter calçadas dos dois lados, iluminação que hoje não tem, iluminação diferente. Vai ser uma bela entrada de Natal. Ok. Agradecer a presença do secretário Carlson Gomes, da Infraestrutura aqui de Natal. Obrigado aí pela sua participação, ter vindo aqui, atendido o nosso convite, e boa sorte, sucesso aí nas obras que estão sendo executadas pela Secretaria de Infraestrutura da Prefeitura de Natal. Eu só tenho a agradecer, o município só tem que agradecer o espaço aí para a gente levar essa mensagem à população. Obrigado a vocês. Muito obrigada, secretária de Obras e Infraestrutura de Natal, Carlson Gomes. E olha, gente, antes da gente ir para o intervalo comercial,